Diga o seu nome e de onde você veio. Meu nome é Auris, hoje tenho 31 anos, sou filho de pai guineense e mãe brasileira. Nasci aqui no Brasil, nasci na Zona Norte. E da sua infância, o que você lembra assim? Na minha infância eu lembro de gostar muito de correr. Eu gostava muito de correr, ficar correndo lá com meus amigos, na comunidade. Mas a gente não podia correr porque minha mãe não deixava. Dizer que podia dar ruim.